sardinha assim em folha de bananeira, logo, logo vai estar seca. Agora vou cuidar da panela. Tô na preguiça. Tô na preguiça. Que cheiro gostoso. Puxa, Dona Preguiça fez doce de banana e nem me falou. Será que ela vai ficar chateada se eu pegar um pedacinho? Tá tão gostoso que eu vou provar mais. Tá tão gostoso, tá impossível de resistir. Que gostoso. Ué. Gente, cadê? Mas onde está? Gente, quem será que fez isso? Olá, Dona Preguiça. Olá, preguinho. Escuta, não vistes um pacote que estava aqui na janela, hein? Hã? Pacote? Aqui na janela? Eu deixei aqui agora há pouco e sumiu. Não vi não, Dona Preguiça. Era uma coisa muito importante. Bota importante nisso. A Dona Anta vai pensar que eu não fiz o que ela me pediu. Ah, mas eu vou saber quem foi esse caboclo esperto. Ah, a senhora acha que foi um caboclo, é? Não, é modo de falar, porque me lembra a história de um caboclo guloso. É a história do caos do queijo, que aconteceu numa viagem aqui pelos rios da Amazônia. Eu vou te contar, espera um pouquinho que eu vou pegar o livro. Tá bom, Dona Preguiça. No barco estavam um padre, um estudante e um caboclo, todos famintos. Bom dia. Bom dia. Bom dia. Ai, quanto tempo ainda tem de viagem, padre? Ah, falta muito, uns 2 dias. Ah, não. Ah, por que essa agonia agora já? Ah, não vai ter nenhuma paradinha assim em algum lugar? Até amanhã de tarde é meio difícil. E queres parar pra quê? Ah, pra comprar alguma coisa pra comer. Tô morrendo de fome. Não é que agora que tu falaste, acabou me dando fome também? Eu acho que ainda tenho um queijo na minha bagagem. Ah, eu quero um pedacinho, padre. Pelo menos um pedacinho. O senhor também não quer? Por mim, não precisa. Ah, padre, só o senhor para salvar a gente. Olha, e não é qualquer queijo, não, hein? É um queijo do Marajó. Queijo do Marajó, Dona Preguiça? Feito na ilha do Marajó, com leite de búfala, este queijo, além de gostoso, é mais nutritivo que os queijos comuns. Aqui está. Mas só isso, padre? Poxa, pensei que era um queijo grande. Olha, por mim não precisa. Não, mas eu faço questão. Só preciso encontrar uma faca. É, padre, o moço não quer. Já dá um pedaço maior para nós dois. Não, não, não. Faço questão de dividir o queijo igualmente para todos. Mas, padre, o senhor não está vendo que isso não dá nem para tampar o buraco do dente? Mas, rapaz, deixe de desespero. Só tu achas que merece comer o queijo? Mas eu tô com muita fome. Eu já falei, por mim não precisa. Tá bom. Se tu achas que o queijo vai ser pouco pra dividir, então eu tenho uma ideia. É, né? Fazer o quê? O queijo é seu, o senhor é que decide. Eu proponho uma disputa. Disputa? É. Ainda tem bastante tempo de viagem. Não custa nada. Ah, padre, só faltava essa. Eu aqui morrendo de fome e o senhor falando em disputar um queijo. Olha, eu proponho o seguinte.
que nesta noite prestemos bastante atenção nos nossos sonhos. Aquele que tiver o melhor sonho, leva o queijo. O que acham? Pode me considerar dormindo. Por mim? Já sei, já sei. Amanhã de manhã, nos encontramos. Padre. Padre. Ô, padre, acorda, já é dia. Mas que coisa, rapaz. Não, o senhor já esqueceu da disputa? Olha, eu e o caboclo já estamos de pé desde cedo. Ah, é mesmo. Eu quase esqueci. Olha, não sei quanto ao sonho de vocês, mas o meu foi magnífico. Ah, é? E quem começa? Eu acho que pela autoridade... deve ser o senhor, padre. Olha, não vai demorar, viu, padre? Não, não vai demorar, não. Foi um sonho simples. Afinal, eu só tirei um cochilo. Ah, vamos, conta logo, padre. Eu sonhei que Deus me chamava. Padre, padre. E eu dizia, sim, meu senhor, o que desejas? E ele respondia, venha a mim. Então, a mão dele veio na minha direção e eu fui me encontrar com ele no céu. E o seu sonho, como foi? Ah, eu sonhei que eu estava num lugar muito brilhante, assim, todo iluminado. Eu não sabia que lugar era aquele, até ouvi uma voz dizendo, Padre... venha a mim. Foi aí que eu percebi que eu estava na mão de Deus, descendo até o Senhor, padre. E eu vim ajudando o Senhor até chegar ao lado dele. É, muito bonito o seu sonho, muito bonito. Agora só falta o Senhor. Bom... eu sonhei que via o seu padre pegando a mão de Deus enquanto era ajudado pelo seu doutor. Vi mesmo. Aí, enquanto vocês subiam, eu ficava aqui embaixo gritando. Seu doutor, seu padre, o queijo. Esqueceram o queijo. Então, vocês respondiam de longe. Come o queijo, caboclo, come o queijo. Nós estamos no céu, não queremos mais o queijo. O sonho foi tão forte, mas tão forte, que eu pensei que era verdade. Me levantei e comi o queijo todo. Ai, minha barriga. Era só o que me faltava. Padre... diz que não falta muito para chegar, diz. Eu vou voltar para minha rede. Só me chamem quando a viagem acabar. Por mim? Ai, minha barriga! O que foi, preguinho? Ficaste decepcionado por não comer o queijo? Não, dona Preguiça, não é isso. É que eu acho que não fui tão esperto quanto o caboclo da sua história. Ah, não é? E por quê? Ah, porque fui eu que comi o doce todo que a senhora deixou na janela. Doce? Mas que... ah, não, preguinho.
O que estava na janela não era doce. Não? Não. Ué, mas estava embrulhado em folha de bananeira. Eu achei que era. Pois o que tu comeste foi uma cera que a dona Anta me encomendou para passar na casa dela. Então é por isso que a minha barriga tá doendo. Vamos, vamos. Vem aqui, vem tomar um copo de leite. Vem, preguiça. Ah, não. Leite não, dona preguiça. Ah, não pode ser um copo de bananada. Não. E tem que ser logo pra não ficares doente. Ou vais querer passar um bom tempo sem vir aqui, hein, preguinho? Ah, tá bom, tá bom. Eu tomo. Vamos, vamos. Mas eu volto. Galera, gostaram do vídeo? Ah, matei a saudade também! Quer ver mais um? Só que antes, se inscreva no canal e ative as notificações, porque qualquer vídeo a mais, a gente notifica e fala com você! Quer ver mais um? Esse aqui do lado, ó! Apertou? Então, vai vendo, porque eu vou... Mas eu volto!